ZYA250. TV em Tempo. Canal 10. Emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Temporal, ventos atingem 66 km por hora e causam estragos na capital. Manifestação, indígenas ocupam sede da SEDUC e exigem melhorias na educação. Irmão do narcotraficante João Branco é preso e polícia espera chegar ao chefe do tráfico em Manaus. Comerciantes são autuados por venda irregular de gás de cozinha na zona norte de Manaus. O Jornal em Tempo desta quinta-feira já está no ar. Olá para você que acompanha o Jornal em Tempo pela internet. Uma ventania causou estragos hoje à tarde aqui na capital. Os ventos chegaram a 66 km por hora, segundo o CIPAM. O morador da Zona Leste registrou o momento em que a ventania começou. Os ventos chegaram a atingir 66 km por hora, segundo o Serviço de Meteorologia do Sistema de Proteção da Amazônia. Nem teve uma intensidade tão grande. Na verdade, os registros de rajada de vento, que foram as grandezas mais verificadas, deram velocidade de vento em torno de 60 km por hora, o que é significativo, né? Suficiente para esses tapumes de obra derrubar alguma árvore em uma posição mais vulnerável. Essas fotos mostram os estragos causados em várias zonas da capital. Aqui a fiação, em outra área placas e telhados voaram. No Vieira Alves, essa árvore caiu e impediu o tráfego de carros nesta rua. Na Compensa, uma árvore caiu em cima desse ônibus. Deu um temporal, né? E a minha viatura da área estava fazendo ronda aqui nessa rua, estava atrás desse coletivo, como você pode ver aí, né? De repente a árvore começou a cair por cima do fio de alta elétrico aí, e foi aquele, né, para pouco, no, tinha mais ou menos mais 19 pessoas dentro do ônibus, né? E os policiais imediatamente começaram a gritar para o pessoal, isolando o local imediatamente, e acionamos os meios de competência, bombeiros, Manaus Energia, né, para vir aqui, para tomar as medidas de providência. A Ponte Rio Negro chegou a ser fechada devido à forte ventania. E no Puraquequara, um acidente aconteceu no lago da comunidade. Uma canoa virou com 6 pessoas dentro. Segundo o Corpo de Bombeiros, a canoa virou com a família a 200 metros aqui da margem do lago do Puraquequara. As pessoas conseguiram recuperar a canoa e chegaram bem. Segundo a Defesa Civil, foram registradas 24 ocorrências. 300 índios de 22 etnias do Amazonas ocuparam hoje a sede da SEDUC. Eles querem melhorias na educação e na saúde indígenas. A manifestação começou em frente à Secretaria de Produção Rural. Os indígenas percorreram algumas ruas do Distrito Industrial até chegarem à Secretaria de Educação, no Japiim. As principais nossas reivindicações é buscar melhorias para a educação escolar indígena, não só no nosso município de Manaquiri, mas em todo o estado do Amazonas. Precariedade de transporte escolar, alimentação escolar que não chega, material didático inadequado, nada praticamente cultural, bilíngue, como diz a legislação. Os mais de 300 indígenas de 22 etnias do interior do estado se juntaram com faixas, flechas e até uma fanfarra para chamar a atenção do secretário de Educação. Como não conseguiram falar com o secretário de Educação, Rocieli Soares, as 22 etnias indígenas dos 24 municípios do interior do estado ocuparam todo o salão do órgão estadual de educação. A comissão foi recebida pela gente para analisar e fortalecer parcerias existentes e fazer novas parcerias. As pautas existentes a gente aprimorar e pedidos novos, que nós ainda vamos analisar pela equipe técnica, ver a viabilidade e se elas não forem viáveis, buscar alternativas. Além de melhorias na educação, os indígenas também pediram mais atenção na saúde das tribos. Eles entregaram documentos com as principais queixas. Caso as reivindicações não sejam atendidas, os indígenas prometem fazer uma nova manifestação nos próximos dias. Em nota, a Secretaria de Educação informou que o secretário está em viagem a Brasília, mas deve retornar hoje.
Uma operação realizada hoje na zona norte de Manaus flagrou a venda irregular de gás de cozinha. Os comerciantes foram autuados e podem pagar uma multa de até 50 mil reais. Foi no começo da manhã. Policiais civis, fiscais do Inmetro e da Agência Nacional de Petróleo foram até a Zona Norte. Aqui eles visitaram 11 estabelecimentos. A operação é para coibir a venda irregular do gás liquefeito de petróleo, conhecido como gás de cozinha. A falta de autorização para comercializar o produto e o armazenamento inadequado são os problemas mais comuns. É do lado do balcão de recepção, se acontecer alguma coisa, um cigarro, alguma coisa, causar uma explosão, leva as residências da área toda aqui. De acordo com a Agência Nacional de Petróleo, a venda ilegal ocorre quando o fornecedor autorizado monta uma rede clandestina de venda e repassa para outros comerciantes. Esse foi o caso da padaria de seu Antônio. Ele admitiu que comprou de outro vendedor. Tem que ser, né? Não pode ficar na ilegalidade, né? O principal objetivo da polícia é coibir a comercialização de botijas de gás em locais pequenos como este, onde são revendidos de 10 a 12 botijas no máximo. De acordo com a ANP, 70% dos comércios realizam essa revenda ilegal. Honestamente, não vale a pena o risco de uma explosão, né? Eles se queixam até que a margem de lucro é pequena, mas também numa ação nossa ele vai responder por duas formas, criminalmente, junto com a Polícia Civil, e administrativamente. O IPEN também fiscalizou o peso de cada botijão e o que o consumidor também pode fazer. Verificar se aquilo que está declarado na botija de gás efetivamente tem a quantidade declarada. 9 comércios foram autuados e os estabelecimentos podem ser multados em até 50 mil reais. Denúncias de venda irregular podem ser feitas para a Agência Nacional de Petróleo pelo 0800-970-0267 ou para o Inmetro pelo telefone 0800-092-2020. O irmão do narcotraficante, conhecido como João Branco, foi preso hoje pela manhã. Ele era investigado por tráfico de drogas e porte ilegal de arma. Manuel Ivani Pinto Carioca, de 37 anos, foi preso na casa dele, no conjunto Beija-Flor, zona Centro-Sul. Ele é apontado pela polícia como participante da facção criminosa Família do Norte. Ele também tem envolvimento com tráfico internacional de drogas e homicídio. Ele não resistiu à prisão e confessou participação nos crimes. Para a polícia, desde que o narcotraficante João Branco fugiu do país depois de fazer algumas cirurgias plásticas no rosto, quem assumiu o comando do tráfico de drogas na capital foi o irmão dele, Manuel Carioca. Ele estava sendo procurado desde novembro do ano passado, quando a Polícia Federal deflagrou a Operação La Muralha, na qual outros líderes da FDN foram presos. Na verdade, foi um trabalho em conjunto que a gente fez aí com a Polícia Federal, né? A gente compartilhou informações através aí desde a Operação Muralha, né? Prosseguimos com as investigações e conseguimos também, juntando com algumas denúncias anônimas, efetuar a prisão nessa manhã. Manuel foi encaminhado a uma unidade provisória e deve ficar preso em regime de isolamento, por se tratar de um criminoso de alta periculosidade. Essa semana nós mostramos aqui no Jornal em Tempo que peixes-bois do INPA são preparados para voltar à natureza. Pois é, mas muitos animais continuam nos tanques do Instituto e ainda despertam a atenção dos visitantes. Quem vê o peixe-boi de pertinho pela primeira vez fica assim como o Gabriel. Quando estava na minha cidade, eu nunca tinha visto um peixe-boi tão de perto assim. Tá muito bom o passeio. E é meu primeiro passeio por Manaus. Gabriel e essa turminha aí vieram de Manacapuru para conhecer o Bosque da Ciência. Tô achando muito legal por causa que é legal a gente lá aqui no zoológico ver os animais de perto. Que é difícil de ver bem de perto, né? Tô gostando muito, porque é a primeira vez que eu vejo um animal de perto que eu nunca vi. Esses alunos são alunos de uma escola do interior do estado, né? De Manacapuru, mais precisamente. Eles nunca vieram, né, conhecer o SIGS ou o IMPA. Então, assim, é uma satisfação tamanha da escola Joaquim de Souza Coelho acompanhar esses alunos na excursão do aluno nota 10.
que isso vai trazer um conhecimento muito grande a eles. O bosque fica na área do Instituto de Pesquisas da Amazônia, o INPA, um pedacinho da floresta dentro da área urbana de Manaus. O desafio hoje do bosque é, além de se manter, né, em pleno perímetro urbano, de estar oferecendo cada vez mais possibilidades de diferentes vivências aqui no bosque, né? Além de uma visita nas nossas trilhas, aos nossos atrativos, de estar oferecendo uma programação especial para os diferentes públicos que nos visitam. A biodiversidade da fauna e flora amazônica que desperta o interesse pelo meio ambiente. O Bosque da Ciência possui uma área de aproximadamente 130 mil metros quadrados. Aqui é possível encontrar uma diversidade de animais, como é o caso daquela cotia ali, que está se alimentando sem se importar com a nossa presença. Só se preocupou quando um batalhão de crianças, liderado pela Catiele, tentou se aproximar. É a cotia. Ela fugiu, ela correu dali e foi pra lá. As crianças amam porque aqui tem de tudo. Tanques com peixe-boi da Amazônia, macacos, jacarés, ariranhas e as trilhas no meio da floresta urbana. Foi um jacaré, que ele parecia que era uma estátua, mas ele se mexia assim. Aí todo mundo se saiu de perto. Os peixe-bois são os mais queridos dos visitantes. 67 recebem os cuidados aqui no bosque. Eles foram capturados por seu pior predador, o homem. E ainda não conseguem sobreviver sozinhos na natureza. Aqui no bosque, eu acredito que seja o principal atrativo, seja a visitação do peixe-boi. Nós aproveitamos para levar informação ao público em geral, informar que é uma espécie ameaçada de extinção, que a caça é ilegal, a manutenção de filhotes em cativeiro também é ilegal. O lugar é bonito mesmo. Esta família do Espírito Santo entrou na floresta pela primeira vez. A gente que vive ali, Espírito Santo, praia, tudo, e a gente pensou assim, vamos conhecer um lugar diferente, que tem a mata, o verde. Como se fosse um pedacinho da floresta amazônica na cidade, né? Então é bom a gente conhecer a mata, achei muito bacana, muito bom. O que mais chamou a atenção da gente foi o peixe-boi, os animais que a gente tem contato aqui mesmo, e a Casa da Ciência, que tem jacaré, muita coisa bacana. Dentro de toda a biodiversidade do bosque está também a Casa da Ciência. Aqui está em exposição quase toda a história da Amazônia. Aqui na Casa da Ciência nós mostramos basicamente os resultados de pesquisas do Instituto. Nós temos também algumas réplicas, algumas réplicas que representam a Amazônia. Muitos projetos e pesquisas são desenvolvidos por aqui. Um deles é o Circuito da Ciência, uma riqueza da nossa Amazônia. O Circuito da Ciência, na verdade, ele tem contribuído no processo de socialização e divulgação da ciência, mas principalmente a gente aproveita as ações, as atividades para permitir que a gente desenvolva, através de visitas sociopedagógicas, atividades de aproximação das escolas, das atividades que o Bosque da Ciência desenvolve, no sentido de organizar a alfabetização científica. O maior centro urbano de divulgação e popularização da ciência no Amazonas fica aberto das 9 às 16 horas, domingo a domingo, e também nos feriados. A entrada custa R$ 5,00, estudante paga metade. Crianças até 10 anos e idosos têm entrada gratuita. Vale a pena conhecer. Essa edição do Jornal em Tempo para a internet fica por aqui. Muito obrigada por nos acompanhar. E a gente se vê na próxima edição. Até lá!